cair, é dia de rolê. Vem se envolver que hoje tá lazer. O domingão tá aí, é dia de rolê. Rapaz, louco ou não? Vai vendo esse risco direto aqui, ó. Isso é o povo da Al-Qaeda aí, ó. Rapaz do céu. Você acha que tá baixo? Vai vendo. Olha esse risco aqui. Você tá doido. Vai vendo o naipe, hein? Stop, hein? Negativado na ar. Ó. Negativado na ar, ó. Show, hein? Da turma da Al-Qaeda aí também, ó. Al-Qaeda Clube. Top demais, hein? Vai vendo isso aí, ó. Você acha que tá baixo? Trampinho da DS Suspensões, ó. É. Show, hein? Top demais. Ó o dono da arte, ó. É ele, ó. O Gu, ó. É o Gu. Ah. Show. É isso aqui. Zerado mesmo. Tem negativo atrás, ó. É pra você ver, não sei se dá pra ver, ó. Olha isso aqui. Você acha que tá baixo? A gente ia filmar oficial, né? Mas o dono nunca tá disponível. Parece que um dia vai filmar ele oficial. Vocês vão ver que top que é esse Fiesta. Aí, mano, se vocês gostou desse Fiesta aí, ó, baixo pra caramba, curta, compartilha, inscreva lá no canal que vai ter muito vídeo top ainda, hein? Olha aí. Show, hein? Tamo junto, é nóis. Here we go again, blood. Another track comes on. Another man acting tough. More than the same old stuff. It's just another waste man talking rough. I don't care about none of that. I wasn't born in one of them, but I'd never be proud of my track. Most end up a gun, don't stop with another man laying on his back. Why? It's a bad disgrace. It's the world of man that don't know this place. I'm living in the land of shocking taste. Just look at the